informações pra gente. Vem pra cá. Flavinho, bom dia. É contigo, garoto. Menino de ouro aqui da TV Tambaú. Olha, na madrugada de hoje, obrigado pelo elogio, na madrugada de hoje, agentes do presídio Silvio Porto, no bairro de Mangabeira, avistaram um drone sobrevoando a unidade prisional. Quando olharam para o pátio, viram que lá o drone tinha arremessado um pacote com drogas e também com um celular. Eles avistaram mais uma vez o equipamento, meteram bala, conseguiram derrubar o drone e agora vão trabalhar para identificar para quem seria essa droga e o aparelho celular que foram encontrados no pátio da unidade e foram arremessados pelo drone que acabou sendo abatido. É esse o termo utilizado após essa ação que acabou fracassando na madrugada de hoje lá no Silvio Porto. Uma nova modalidade que a bandidagem está usando para colocar drogas e celulares nas unidades prisionais aqui do estado, mas estão dando com os burros na água literalmente, viu, Jaceline? Obrigada, Flavinho. Um abraço para você. Chega para cá que tem Armazém Paraíba.